Não tem mais. Porque eu tô sem bala, mano. Ó, eles passou pro lado do container, tá? Lá da janela lá. Aí tão na entrada aí, ó. Ah, o Guerra vai morrer, cara. Guerra, vem aqui pra trás. Tô Ah, deitado. foi no galpão? Tu quer uma coisa pra curar daqui? Nossa senhora. Boa. Mano, eu vou buscar nesse cara, velho. Cara, esse cara morreu direto.